tarde a todos aqueles que nos acompanham nesta emissão especial da Exposente Serviços TV, em simultâneo com a Norte Mais TV, uma emissão que hoje acontece a partir de Fragoso. E porquê? Porque Fragoso recebe a primeira prova do Campeonato do Minho de BTT. É a quarta vez que esta prova acontece aqui em Fragoso e desta vez a prova é para todas as categorias, incluindo escolas, para ciclismo e até para atletas não federados, que se incluem na categoria promoção. Eu estou bem próxima da meta e vejo passar já alguns dos finalistas, dos primeiros classificados de cada uma das categorias, e eles que iniciaram esta prova passavam poucos minutos depois das 2 da tarde e que tinham pela frente 3 voltas ao circuito. Alguns deles estão mesmo a terminar. Quem organizou esta prova foi a Associação de Ciclismo do Minho e Lamaceiros TT, com quem teremos também a oportunidade de conversar ao longo desta tarde de emissão dedicada ao BTT. Hélder, acabaste de cortar a meta. Qual é assim a primeira sensação? Cansaço, acima de tudo. Não foi nada fácil, apesar de trabalhar todos os dias. Que com a escola também não tem sido fácil, porque tenho o horário bastante preenchido e tenho treino à noite. Mas pronto, correu tudo bem, ganhei, claro. E queria agradecer aos meus pais, aos meus patrocinadores. Mas em especial desta vez à minha mãe, que me apoia a 100%. Também, claro, meu pai, mas eu queria lhe dedicar a vitória. E agora é descansar e festejar, acima de tudo, esta vitória. Que momento ternuriente que a Exposente Serviços TV teve a honra de registar o Hélder, então, a dedicar esta vitória à mãe. Hélder, como é que tu te preparas para uma prova destas? Claro que tudo isto acontece com os patrocinadores, mas acima de tudo o meu treinador, que me ajuda bastante e me apoia nos momentos piores de forma, neste caso. Mas já faz alguns meses, venci a Taça de Portugal de ciclocross ainda há poucas semanas. E estou bastante feliz e vou continuar a trabalhar todos os dias. Tu tens que idade? 15 anos. E desde que idade é que tu estás nestas andanças do BTT? Bastante cedo, pai. 13 anos, 13 anos fiz a minha primeira corrida. Comecei logo por um segundo lugar, eu lembro-me numa uma prova assim de menor escala, menor dimensão. E pronto, eu gosto disto. Também o meu pai pratica BTT todos os dias comigo e também ele que me ajuda bastante. E achas que isto, aliado aos estudos, é um incentivo, é um estímulo, porque te permite descomprimir dos momentos de estudo? Achas que consegues conciliar bem e tornar as duas coisas importantes na tua vida sem descurar nenhuma? Não é nada fácil. Primeiro está a escola, como sempre meus pais me dizem, ainda por cima estou no curso de Ciências e Tecnologias. Mas há sempre tempo para tudo, até, sabem, depois de um teste ou de um voluntar de estudo, ir treinar, também serve de incentivo. Disseste-me que o teu pai também praticava BTT, foi por isso que escolheste esta modalidade em prol de outra? Também foi, mas andava no futebol na altura, pois eu gostava de dar umas voltas com o meu pai ao fim dos jogos ou até mesmo antes, que eu não gostava muito do futebol. E depois ele incentivou-me, fui para a equipa dele e depois praticamente a minha formação foi na minha atual equipa, que também tem grandes atletas e grandes diretores desportivos, e são eles que me incentivam também. Olha, tu ficaste em primeiro lugar nesta prova. Esta é a quarta vez que isto acontece em Fragoso. És de cá, costumas participar sempre aqui no campeonato quando ele passa aqui por Fragoso? Sim, comecei já também há 4 anos. Eu lembro-me que foi a minha primeira prova federado, não estava nesta equipa. Lembro-me de ter ficado em último e no ano passado corria contra os mais velhos, neste caso, e lembro-me de ter ficado em quinto, mas também já realizei as 4 provas e esta fiquei em primeiro, mas também lembro-me de já ter feito um terceiro lugar. Este ano foi em primeiro. O que é que se pensa quando tu estás a 1 metro da meta e sabes que vais ser tu o primeiro a passá-la? O que é que se sente? Não há palavras para descrever esse momento. Sem dúvida, mais feliz da corrida. É que eu deixo todo o nervosismo para trás e apenas festejar e estar feliz para o resto do dia. Eu estou já com a Eugénia Guimarães, que eu estava a apreciar ali de longe e vi aqui a torcer pelos filhotes, não é assim? Sim.
Tem quantos filhos a participar hoje na prova? Dois, o Leandro e a Margarida. O Leandro e a Margarida. Algum deles já terminou ou ainda estão em competição? Não, estão em competição. Uma está em competição e o outro ainda vai correr. Só sai depois às 4:30. São atletas federados? Sim, sim. No BTT Braguinhas. Portanto, já é habitual este tipo de... Sim. E é fácil ter um filho que seja atleta federado? Não é muito fácil, mas por eles a gente faz tudo. E em relação à escola, eu sei, e dizia-me há pouco, eu estive a falar com o Helder, que foi foi o primeiro classificado numa das categorias, e ele dizia-me que nem sempre é fácil associar a escola a este desporto. É verdade, só que eu por acaso tenho essa sorte. Primeiro está a escola e depois estão os treinos das bicicletas. Primeiramente... Eles têm cumprido bem o papel de bons alunos e de bons atletas? Muito bom. E para uma mãe que tem que ver o filho a competir com outras pessoas e estar deste lado a sofrer, como é que é? É complicado, é duro, mas para eles temos sempre um sorriso, temos de estar sempre felizes com eles, mostrar um bom sorriso. Exatamente, eles costumam ter bons resultados? Sim. Foram os dois, tanto um como o outro, foram à gala final, ficaram muito bem classificados. E quando os resultados não são assim tão positivos, como é que uma mãe encoraja o filho a não desistir? Muita força que lhe dou. A vida é mesmo assim, tem que lutar, nem sempre podemos ganhar, não é? Tem alguém na prova? Sim. É quem? É uma filha? Sim, Ana Rita Val. E já terminou a prova ou ainda está em competição? Não, está na última volta. E que idade é que ela tem? Tem 29. E já anda nisto do BTT há muito tempo? Acho que pai, há 7, 8 anos, talvez. E qual é o sentimento de uma mãe que está aqui junto à meta para ver a filha terminar a prova? Olha, é uma emoção muito grande, muito grande. Quando elas terminam uma prova em bom, sem acidentes, não é? Por isso é muito bom. O percurso da Ana Rita tem sido com bons resultados? Sim, já foi campeã. E depois teve um acidente e foi um bocado abaixo, mas felizmente, além da gravidade que teve, correu bem, não é? E agora está em competição outra vez. Como é que se dá ânimo a uma filha que tem um incidente desses? Olha, foi muito difícil ver uma filha com um colar cervical, com um pulso partido, vê-la assim esticada numa cama, andar 5 meses de colar cervical, foi muito difícil, mas tive que haver muita força. Mas foi um acidente relacionado com a competição? Sim. E nesse momento passou-lhe pela cabeça porque é que a minha filha se foi meter nisto do BTT? Olha, não. Não me passou porque ela faz aquilo que ela gosta. E quando os filhos fazem aquilo que gostam, nós apoiamos. É por isso que veio até cá hoje. Sim, sempre que posso venho. Já é, esta é a quarta vez que o campeonato passa cá por Fragoso. Já é hábito vir cá? Sim, é o terceiro ano que cá venho. Muito bem. Dos outros anos, a Ana Rita ficou bem classificada? Sim. Olha, o ano passado furou. E em primeiro furou. E quando há um furo, o azar de uns é a sorte de outros. É o João Gabriel, tem 10 anos, é de Roriz Barcelos, está no 5º ano e hoje foi o segundo classificado da categoria dele. João, o que é que tu sentes quando vais cortar a meta? Eu sinto que consigo ganhar o lugar e que ainda posso ganhar pontos para ficar em regional de milho. Tu treinas muito durante a semana? É, sextas e quintas faço um treino normal como os outros. E a escola? É fixe. Dá para conciliar bem? Consegues ser bom aluno e consegues ser bom atleta? Mais ou menos. O que é que isso quer dizer, mais ou menos? Ter mais ou menos notas razoáveis e sou bom atleta. Mas se eu te perguntar se tu gostas mais do BTT ou da escola, a resposta é... BTT. Do BTT. E no BTT, o que é que tu gostas mais? Dos saltos. Dos saltos. Tu tens 10 anos, desde que idade é que praticas BTT?
Eu, desde o primeiro ano, Benjamin. E desde o segundo? Quantos anos tinhas quando começaste a praticar BTT? 7 ou 8. Ah, vi logo, 7 ou 8, olha. E porquê que tu escolheste praticar BTT e não escolheste praticar outro desporto? Eu também pratico estrada, mas eu gosto mais de BTT. É assim um desporto que te fascina? É. E já entras em provas, em competição há muito tempo? Sim, desde que fui para iniciado. Agora já sou infantil e já deu para notar o que é ser iniciado. E ficaste satisfeito com este segundo lugar aqui hoje em Fragoso? Ok. Muito bem, estás preparado para o resto do campeonato? Sim. Expectativas, hã? Achas que terminas num bom lugar? Sim. Sim? Muito bem. Olha, queres aproveitar e mandar um beijinho para as pessoas que nos estão a ver lá em casa? Quero mandar beijinhos para os meus avós e para os meus tios. Muito bem. O João manda beijinhos para os avós e para os tios e eu mando beijinhos a todos aqueles que nos estão a acompanhar nesta emissão das Pozente Serviços TV em simultâneo com a Norte Mais TV. E um beijinho especial a todos aqueles que nos estão a acompanhar, mas que estão longe, não é? Que não estão em Portugal, que estão espalhados pelo mundo. Um beijinho para cada português que está em cada canto do mundo e que está hoje com a Pozente Serviços TV nesta primeira prova do Campeonato Domingo de BTT. Se eu há pouco entrevistava a mãe, agora entrevisto a filha atleta, que é Margarida. Margarida, sei, a tua mãe já esteve à conversa comigo, sei que estas andanças do BTT já não são novas para ti. Não, já começaram há faz agora 3 anos. Margarida, tu tens quantos anos? 13. E é fácil conciliar isto do BTT com a escola? É, eu tenho muitas tardes livres e há sempre tempo para treinar. Quanto tempo é que tu dedicas aos treinos? Vai 2 vezes por semana, por aí. E quanto tempo é que tu dedicas aos estudos? É praticamente todos os dias. Portanto, não há aqui o problema do BTT de roubar tempo para o estudo e influenciar as tuas notas? Não, isso não. Olha, porquê é que tu escolheste praticar esta modalidade? Porque o meu irmão e o meu pai andam os dois de bicicleta e eu sempre gostei de os ver e então é sempre ganhei o vício. E tu costumas entrar em provas de competição, pelo que eu sei, consegues bons resultados. O que é que uma atleta de 13 anos espera para o futuro? Evoluir, ficar melhor, não sei. Muito bem. E comigo tenho também a... Lucia. A Lucia. E porquê é que foi ela a dizer o nome? Porque é o nome com pronúncia espanhola, diz ela. Portanto, aqui uma atleta quase internacional. Lucia, há quantos anos é que tu praticas BTT? 5, por aí. 5 anos. E tu tens quantos anos? 13. 13 também. O que é que te fascina nesta modalidade? Nós conseguimos estar sempre mais e lutar e tentar sempre a ter um objetivo maior. Esta prova correu como tu esperavas? Não, era uma prova muito dura, havia muitas subidas e era muito difícil de conseguir manter sempre o ritmo. É a quarta vez que isto acontece aqui em Fragoso. É a primeira vez que participas ou já cá estiveste? Não, já aqui estive. Como é que tu concilias aqui este gosto pelo BTT com os estudos? É muito difícil conciliar, eu saio sempre muito tarde da escola e chegar a casa, estudar e treinar é difícil. Tens familiares em que país? Espanha. Daí a pronúncia espanhola. Quem é que está em Espanha, da tua família? A minha mãe. A tua mãe? Tu vives em Portugal sem a tua mãe, é isso? Não, a minha mãe vive connosco, mas é espanhola. E costumas ir lá muitas vezes? Sim. Gostas mais de Portugal ou gostas mais de Espanha? De Espanha. Gostas mais de Espanha? Portugal também, mas... Tens o coração dividido. Sim. Então, se quiseres aproveitar, mandar um beijinho para a tua família que está longe, que, quer dizer, não está assim tão longe, está já aqui ao lado, Espanha já aqui ao lado, mas se quiseres aproveitar para mandar um beijinho para os teus familiares que estão em Espanha, aproveita. Beijinhos! Como é que queres mandar um beijinho a alguém em particular que tenhas lá por Espanha?
Pode ser, é a minha prima, Eva Álvarez. Eu estou com a Beatriz Faria. Se eu há pouco falava em atletas que eram quase vizinhas de Esposende, a Beatriz é de Marinhas, portanto, aqui uma atleta que sabe ou conhece na perfeição a nossa Esposende de Serviços TV, não é verdade, Beatriz? Beatriz, tu quantos anos é que tens? 14. Tu já terminaste a tua prova, correu como esperavas? Sim, correu nos possíveis. Foi difícil? Mais ou menos. Achaste que o percurso podia ser mais acessível tendo em conta a vossa categoria? Estava bom, podia ser mais uma volta. Muito bem. Olha, tu andas nisto do BTT há quanto tempo? 3 anos, acho. 3 anos. E porquê é que optaste por praticar esta modalidade? O meu irmão começou a fazer provas, meteu-me o vício e entrei para o BTT. Portanto, tens um irmão já nestas andanças do BTT? Já andou. Já andou. E era atleta federado também? Sim. E até agora, as competições têm corrido bem? Tens conseguido bons resultados? Tenho corrido dentro dos possíveis, faço bons resultados. E por um dos Masters 50 estão a efetuar treino? Primeiro está sempre à frente a escola, depois é que temos os nossos treinos para conseguir alcançar os nossos objetivos. Tu quantas vezes é que treinas por semana? 3, 4 dias. O que é que tu esperas do BTT para o teu futuro? Gostava de ser campeã nacional, entre outras coisas, por exemplo, correr pela seleção. Beatriz, os teus pais, tu falavas que o teu irmão te incentivou, mas e os teus pais também te apoiavam nesta aventura que é o BTT? Sim, assistem a todas as provas que eu vou e ajudam em tudo. Eu estou já com a Celina, que também é da equipa de Marinhas, portanto, também ela conhece bem a Esposende Serviços TV. Sim. Celina, 3 voltas depois, estás cansada? Muito. Era uma prova um pouco difícil, um circuito que exigia muito, muita concentração, porque era um pouco técnico nas subidas, tinha muita subida e muito duro. E no final, ficaste satisfeita? Fiquei mais ou menos, começou o segundo ano de cadete, esperava fazer um melhor lugar, mas para o começo da época já é bom. Já tiveste conhecimento de qual foi o lugar que conseguiste? Fiquei em terceiro lugar. Terceiro lugar, portanto não é nada mal, terceiro lugar, parabéns, antes de mais. Celina, que idade é que tu tens? Eu vou fazer 16 este ano, tenho 15. E há quanto tempo é que estás nisto do BTT? Há 5 anos. O que é que te levou a querer praticar esta modalidade? O meu pai gosta muito desta modalidade e o meu primo, que já andava nesta equipa, entusiasmou-me e incentivou-me para entrar para a equipa, já que gostava de fazer desporto, então eu decidi entrar. E o que é que achas que distingue o BTT dos outros desportos? O BTT é muito especial, para mim. Eu sempre andei de bicicleta, que o meu pai gostava muito. E é um desporto que tenho muitos outros pessoalmente que eu gosto muito mais, não sei muito bem explicar. O que é que tu encontras no BTT? É o espírito competitivo, é a descontração de momentos, por exemplo, dos momentos escolares? Há momentos em que vocês têm que estudar muito, porque Sim. têm vários testes. Isto também é um momento de descontração, é um momento que vos permite também incutir o tal espírito de competição que eu falava? Sim, com a escola andámos muito tensos, não é? Com os testes, estudar isso tudo, e temos que conciliar com os treinos, e quando vimos para uma prova esquecemos mais ou menos isso tudo e conseguimos relaxar e ficar com uma cabeça mais livre para poder começar a somar em grande outra vez. Olha, e o BTT também te trouxe novas amizades? Muitas, nem que seja da própria equipa e mesmo de outras equipas, ganhei muitas amizades. Quantas vezes por semana é que tu treinas? 5 vezes, mais ou menos. 5 vezes. E como é que é a relação do BTT com a escola? É preciso conciliar nos treinos. Há dias em que não se pode ir aos treinos e estudar. E é um bocado difícil, mas com muito tempo conseguimos fazer isso. Quantas vezes já estiveste cá? Tive 3. O ano passado não pude vir porque não estava cá. Mas já há 2 anos e há 3 estive cá. Portanto, estiveste na primeira edição, se bem percebi, não é? Que Sim. aconteceu cá em Fragoso. Notas alguma diferença no que diz respeito à organização?
Estão sempre a evoluir, sim. E em relação ao campeonato, quais são as suas expectativas para o final do campeonato? Tenho umas grandes expectativas para o campeonato de mim e também a nível nacional, Taças de Portugal e Campeonato Nacional, que vou tentar focar, fazer uns bons lugares, e o Campeonato do Minho também, para tentar pelo menos fazer os três primeiros. Fragoso estreou-se, por assim dizer, no Campeonato do Minho de BTT em 2013, depois 2014, 2015, 2016 é então o quarto ano, aqui começa o Campeonato do Minho, é a primeira prova, seguem-se 9, este ano a organização informa que há menos provas para também melhorar a qualidade organizativa da competição. São 9 no total as provas, 2 delas contam com pontuação para a Taça Interregional Porto Minho. Eu estou já com Álvaro Pereira, um membro da organização Lamaceiros TT. Começo por lhe perguntar quais são as expectativas, visto que já vamos praticamente a meio da tarde dedicada ao BTT. Quais são as expectativas para o final? Acima de tudo, que a prova corra dentro da normalidade, que ninguém se magoe, porque é um dos nossos objetivos, é prezar pela segurança, e por isso mesmo temos bastantes elementos enquanto comissários de pista, para garantir acima de tudo o máximo de segurança, quer para quem está na competição, quer para o público que está a assistir em algumas zonas de espetáculo, não invadir a pista propriamente dito e criar aqui alguns incidentes, que consigam ganhar os melhores. Portanto, o circuito está bom, graças a Deus este ano o São Pedro teve alguma atenção connosco, tornou a pista um bocadinho mais rápida, mas também um bocadinho mais dura. As expectativas, no fundo, é que tudo corra 100%, quem conseguir dar o seu melhor consiga atingir os objetivos, já que é o arranque da prova, e sendo assim o início aqui do Campeonato do Minho. Este ano temos essa feliz sorte de sermos nós o promotor do arranque da época, e que assim continue a ser, se for possível, mas que tudo corra, como eu disse, tudo corra na normalidade. É difícil organizar uma prova como esta. Esta é a primeira prova do campeonato. É difícil passar por todas as etapas até chegarmos ao dia de hoje, e no dia de hoje continuar a concretizar cada uma das etapas numa luta contra o tempo. É sem dúvida difícil. Para nós já se torna, se podemos dizer, se há alguma facilidade, porque já é a quarta edição que estamos a realizar, e tentamos sempre de ano para ano melhorar as condições e aquilo que nós podemos oferecer à competição. Obviamente que este ano sentimos um pouco mais de responsabilidade pelo facto de sermos o início da época, tentámos preparar o circuito à semelhança do ano anterior, na mesma, prezando acima de tudo pela segurança, mas como é óbvio, isto requer muita mão de obra, muitos recursos humanos envolvidos, a antecipação da prova, o prever tudo o que vai ser necessário no dia, que se consiga realmente garantir que à hora certa está tudo a funcionar. Estamos a falar de uma estrutura da organização, somos todos voluntários, portanto temos a Associação Lamaceiros aqui de Fragoso, contamos com o nosso tempo disponível no final do dia, aos fins de semana, dedicar o máximo e contar acima de tudo com o apoio da população, de alguns dos nossos patrocinadores, que são incansáveis e fundamentais para que nós consigamos manter a realização deste tipo de atividades. Claro que esperamos que no futuro se torne mais fácil ainda termos outro tipo, eventualmente, de verbas disponibilizadas para podermos fazer face a toda a estrutura e todo o custo que a prova tem envolvida, mas com o esforço de todos conseguimos. Falava nas ajudas e nos patrocinadores, mesmo em tempos de crise é difícil conseguir a atenção deles e conseguir a ajuda deles, ou não? Há uma grande abertura pela parte deles para participar e ajudar a concretizar este tipo de provas? Não vou dizer que seja difícil para eles, porque todos nós sentimos essa dificuldade, mas no que diz respeito à causa que é, felizmente temos pessoas que dão aquilo que podem, tentam ajudar-nos dentro do possível, mas felizmente não dizem que não. Há sempre qualquer coisa para a causa que é, porque não deixa de ser uma estrutura organizada na freguesia, para além da visibilidade que dá, todos nós ficamos a ganhar, as próprias equipas, as marcas, os próprios patrocinadores, é uma forma de também os podermos ajudar na promoção do seu nome, e a contrapartida que têm é realmente conseguirem no dia vir cá e verificar que compensou, valeu a pena o esforço
esforço que tiveram e a ajuda que deram para a estrutura que aqui foi criada. O BTT é uma prova, uma modalidade que está cada vez mais na moda. Nota que de 2013, que foi a primeira vez que passou cá por Fragoso, até agora, 2016, o público aumentou em número? Relativamente a praticantes, temos vindo a verificar que há uma maior participação de atletas, principalmente em termos de amadores. Mesmo na prática, sem ser em competição, há muitas mais pessoas a praticar BTT. No que diz respeito a público, terá uma melhoria significativa do ano anterior para este ano, uma vez que o ano que passou esteve sempre a chover e foi difícil. As pessoas, por muito que quisessem assistir e aplaudir e no fundo acompanhar aqui toda esta produção, é difícil porque as condições climatéricas não ofereciam as melhores condições. Mas verificou-se este ano que houve muita mais adesão, quer do público daqui da região, quer em termos de equipas, como é o arranque, também vieram mais. Mas sim, há uma evolução significativa da prática do BTT e isso vê-se dia para dia. Portanto, estão reunidas as condições para o circuito de Fragoso continuar a fazer parte deste campeonato? Espero bem que sim, pelo menos será uma das atividades que nós vamos fazer questão de continuar a realizar, com mais ou com menos esforços, tentar sempre de um ano para o outro preparar e melhorar, mas sem dúvida que é uma atividade que é para continuar aqui a realizar, desde que haja condições para isso, e as entidades que estão envolvidas, nomeadamente a Federação e a Associação de Ciclismo do Minho, se o circuito de cá continuar a oferecer as condições que eles assim o exigem, temos todo o gosto e prazer em continuar a realizar cá essa atividade. Eu estou já com o Sr. Francisco Pereira, representante da ACIB, e também a ACIB decidiu juntar-se a esta primeira prova do campeonato domingo de BTT, não é assim, Sr. Francisco? Sim, já não é a primeira vez que nós o fazemos, desde que o Sr. Álvaro, o presidente dos Lamaceiros, nos tem pedido o apoio, nós com todo o gosto temos colaborado no sentido de melhorar sempre estas provas. Acho que é mais valias aqui para a freguesia, para a juventude, e desde já dou os parabéns à direção dos Lamaceiros através do Sr. Álvaro. É importante também para a CIB publicamente mostrar que se associa a este tipo de eventos? Sim, é sempre importante porque nós estamos sempre ao lado do desporto, da juventude, não é só sobre os comerciantes, é também procurarmos colaborar com os jovens para que realmente eles possam estar no sítio certo, em vez de andarem aí, pronto, em maus caminhos. Isto leva-os a praticar o desporto, que é saudável, e ao mesmo tempo a ficar mais enriquecidos na vida social. Este tipo de provas traz sempre muito público, principalmente aqui a Fragoso, não é? Que é a localidade que acolhe a prova. Também isto é importante para o comércio local? Sim, pronto, eu acho que sim, porque o comércio local, se tiver qualquer evento na sua freguesia, pronto, as pessoas não se retiram da freguesia e se lhe apetece tomar um café ou beber uma cerveja, uma sandezinha, vão aos cafés locais, já não vão para fora daqui de Fragoso. Eu acho que isso que é importante, restaurantes e muitos deles que vêm de fora acompanhar aqui os ciclistas, que de certeza que irão aos restaurantes e, portanto, os restaurantes nesse aspecto estão a faturar, que é isso que eles querem. A ACIB vai continuar então a associar-se a esta iniciativa? Sim, continuará a colaborar com os Lamaceiros, porque merecem-nos todo o respeito pelo empenho que eles têm tido, pela dinamização que eles têm tido. Acho que isso que é muito bom, que é para o comércio local, que é para a juventude, e portanto nós estamos sempre ao lado destas pessoas. Com Armando Sousa, da Associação de Ciclismo do Minho, a quem começo por perguntar, estamos a caminhar a passos largos para o final, que expectativas há daquilo que ainda está por acontecer e qual é o balanço que se faz até ao momento? Olá, boa tarde. É assim, em relação ao balanço, e vou começar já pelo balanço, está a ser extremamente positivo, a organização está dentro daquilo que era expectável, tendo em conta os padrões de qualidade que tentamos manter nas provas da Associação de Ciclismo do Minho. Quanto às expectativas, eu penso que as expectativas estão a ser cumpridas, eventualmente superadas pelo número de participantes na prova e da forma como houve a adesão de parte de todas as equipas. É a primeira prova do calendário do XCO, que eu penso que já estávamos, de certa forma, à espera de uma grande afluência, mas cumpriu-se com as expectativas até ao momento. Quanto tempo é necessário para se organizar um evento desta dimensão?
Bem, a Associação de Ciclismo de Minho, sendo uma entidade já com muitos anos no ciclismo, temos um mecanismo e uma estrutura já montada que nos permite, obviamente, reduzir os tempos de organização de um evento. No entanto, localmente, obviamente, e quanto a esta parceria feita com o organizador local, exige muito tempo e muito sacrifício por parte dos intervenientes. Demora sempre, não digo umas semanas a preparar um evento destes, até porque é preciso fazer os traçados do circuito, é preciso toda a logística para os paddocks, tudo isso, e isso obviamente acarreta muito tempo e muito trabalho para quem envolve e para todos os envolventes na modalidade. Qual é, assim, a tarefa que considera ser de maior dificuldade? Eu acho que são todas. Eu, enquanto diretor da Associação de Ciclismo Minhos, também já fui comissário e sei que é que está do lado de lá também, fazer as classificações, controlar as passagens, tudo isso, e depois temos toda esta logística que nós, eu não sei, mas são dezenas de pessoas que envolvem uma prova desta dimensão, cada um com a sua tarefa, obviamente, umas mais complicadas, outras menos complicadas, mas todas elas têm um grau de dificuldade, acho eu, acrescido, porque e só com a boa vontade das pessoas é que conseguimos, obviamente, levar para a rua ciclismo. Esta é a quarta vez que a prova passa aqui por Fragoso. Este ano tem a particularidade de estar a ser transmitida em direto pelas Podiante Serviços TV. Qual é a importância desta transmissão para vocês? Eu penso tudo que seja a favor do ciclismo e que possa promover o ciclismo, obviamente, que é de louvar e de agradecer a quem o faz. O ciclismo atravessa momentos de dificuldade como em todas as modalidades e obviamente que a projeção que tem ao passar numa televisão, obviamente que traz grandes vantagens para todos os envolvidos, desde os patrocinadores, desde a organização à própria Associação de Ciclismo de Minho, e não tenho dúvidas que esta particularidade da transmissão é de extrema importância para todos os envolvidos, patrocinadores e essencialmente, porque podem projetar a imagem e aí ter o retorno também daquilo que apoiam e do que apoiam o ciclismo durante todo o ano. A organização obviamente vê reconhecido também um trabalho que é de extrema importância, portanto eu acho que sem dúvida que é de louvar o facto de estar a ser transmitido. Esta é uma atividade que mobiliza também muito público e que traz muito público aqui a Fragoso, portanto acaba por envolver também o comércio local. Em relação aos patrocinadores, a ajuda foi a que esperavam ou até conseguiu superar as expectativas? Pois é, sim. Nós em relação a essa questão, será mais uma questão direcionada para os patrocinadores locais ou para a organização local, porque a ACM, sendo a representante e a entidade que regula o ciclismo nos distritos de Braga e de Viana do Castelo, obviamente temos já um pacote desde o início da época, com todos os nossos patrocinadores, os sponsors, toda a estratégia montada. Obviamente que depois, numa fase seguinte, existem os organizadores locais, e esses sim têm todo um trabalho de angariar os patrocinadores de forma a conseguirem cumprir com as despesas que inerentes a tudo isto. E cada vez mais é uma prova provada que, efetivamente, o apoio ao ciclismo tem o seu retorno, e isso que acabou de dizer é de extrema importância. Envolve não só os patrocinadores diretos do evento, mas depois todo o comércio local. E é essa a grande vantagem, e é esse o que se pretende, ao fim e ao cabo, além de promover o ciclismo, é também dar esse retorno a quem apoia esta atividade, e no caso do comércio local e todos os patrocinadores locais, obviamente. Temos atletas de grande qualidade nesta modalidade. Sim, temos, aliás, é uma questão de vermos. Hoje aqui estão 3 ou 4 campeões nacionais da modalidade. Eu estou com o Abel Machado, que acabou de terminar a sua prova. Como é que correu? A prova correu muito bem. É a primeira prova agora na abertura do Regional do Minho. Ainda cedo para dizer o que é que vai correr durante a época, mas em princípio tenho treinado bem. Também não acabei a época de ciclocross há pouco tempo. Sinto-me em forma, sinto-me bem. Os meus adversários é que me motivam para este tipo de corrida. E estou muito feliz, muito contente. Quero dedicar esta vitória à minha família e à minha equipa e aos meus patrocinadores. Dedica quanto tempo da sua vida ao BTT? Digamos que é quase todos os dias. Quase todos os dias? Sim. Portanto, um exemplo para os mais jovens.
Sim. Nós hoje vimos aqui meninos bem pequeninos já, também com um treino intenso, mas que veem nos mais velhos o exemplo daquilo que querem para o futuro. Está ligado ao BTT desde os tempos de infância ou já era um bocadinho mais crescido? Comecei o meu BTT com nunca ter feito desporto na minha vida. Comecei com 36 anos. Eu mal comecei, na promoção comecei a ganhar, eu adoro competir. É, competir para mim é tudo. E porquê que escolheu o BTT em particular? Porque é uma modalidade que me dá cabo do canastro, digamos assim. Eu sou muito estressado e isto acalma-me muito. Portanto, é uma forma também de ter cuidado com a sua saúde e de, não é? É, com a minha saúde e descarregar a minha adrenalina também. Muito bem. Expectativas para o final do campeonato? Esta é a primeira prova? Sim, eu costumo treinar muito, eu corro nas corridas para ganhar todas, mas uns anos anteriores eu sou uma pessoa que treino muito e descanso muito pouco. Tenho capacidades para ganhar, mas o meu estilo, eu tenho que ter mais cuidado com os treinos, porque eu treino demais. Qual é a sua profissão? Limpezas industriais. Limpezas industriais. E ainda assim tem genica para, no final do dia, pegar na sua bicicleta e ir treinar? Sempre, não pode falhar, não falta. Todo o atleta que tem uma, digamos, os veteranos, acho que têm uma capacidade de sofrimento acima da média mesmo, não é? Porque vê-se os veteranos, a nível das outras categorias, os Masters 40 são malucos. São pessoas que gostam de se divertir e ganhar e mostrar aos jovens que estamos em forma. Se tivesse que dar um conselho a quem nos está a ver lá em casa para começar a praticar esta modalidade, o que é que diria? Olha, a primeira coisa, gostar. E segundo lugar, isto faz muito bem à saúde. Embora pensem que não, isto faz muito bem à saúde. Nós estamos sempre em forma. Muita gente pensa que não, mas nós estamos sempre em forma. Eu sinto-me sempre em forma. Sempre, 101%. Quero aproveitar a oportunidade para mandar cumprimentos a alguém que esteja a ver-nos através das Pós-Entre Serviços TV. Olha, eu queria mandar uns parabéns a todo este público, é espetacular, e é isto também que nos motiva, porque se não tivermos público, não nos dá aquela pica. E quanto mais público tem na pista e não sei o quê, obriga a gente a dar mais de nós, e a fazer mais habilidades e não sei o quê, e nós veteranos somos malucos. E queria perguntar mais uma vez os parabéns aos meus patrocinadores, e a toda a minha equipa, e à minha família, e a todos vocês. Nuno Martins, adjunto de vereador do Desporto da Câmara Municipal de Barcelos, a quem eu começo por perguntar que importância tem isto para a localidade, mas também para Barcelos. Muito boa tarde. Este tipo de atividades é essencial para a dinamização do território concelhio e, em especial, neste caso, aqui para a freguesia de Fragoso. É sempre um dia diferente, um dia desportivo por excelência, um dia que atrai aqui à freguesia e também às freguesias vizinhas e mesmo a Barcelos, centenas de pessoas que venham um pouco de todo lado, e é sem dúvida muito importante para dinamizar aqui o território e também ter alguma influência no próprio comércio local, que é sempre um ponto muito importante a ter em conta. Isto acaba então por ser um bom cartão postal, digamos assim, daquilo que é também parte do concelho de Barcelos. Sim, sem dúvida. Aliás, aqui eu acho que podemos ter um belo exemplo daquilo que é Barcelos, daquilo que é um elemento identitário por excelência de Barcelos, que é o movimento associativo. Temos um movimento associativo fortíssimo, que em várias modalidades, em vários tipos de atuação, desenvolve um trabalho fantástico. E a parte desportiva é um bom exemplo desse trabalho que é feito. São centenas de associações que fazem um trabalho de dinamização local muito importante, um trabalho muito importante com os atletas, sobretudo em termos de formação, e aqui a Associação Lamaceiros TT está-nos a dar um bom exemplo do que é essa atividade desenvolvida pelo Movimento Associativo Barcelense, ao qual o município de Barcelos, sempre que pode, associa-se também e presta-lhes um reconhecimento, e aproveitar também esta oportunidade para prestar aqui um reconhecimento por todo o trabalho desenvolvido pelo Movimento Associativo em Barcelos, e neste caso em específico pela Associação Lamaceiros TT.
Isto, de facto, esta prova mobiliza muita gente e ao longo da tarde foram muitas as pessoas que por aqui passaram, mas também acaba por influenciar o comércio local. Sim, sem dúvida. Além dos atletas que vêm para competir, uns mais para competir, outros com certeza também para se divertir, que, esperemos sempre que haja essa componente de diversão e de confraternização, que é essencial sobretudo para aqueles atletas mais jovens que mesmo estando em competição desenvolvem outras qualidades, outras valências pessoais e humanas quando estão em competição em equipa. Mas como estava a dizer, sem dúvida que é importantíssimo para o comércio local, para a economia local de uma forma geral. A vinda de pessoas, a visita de inúmeros turistas e visitantes, neste caso mais visitantes ao território, é essencial para trazer mais valor acrescentado ao pequeno comércio, sobretudo, que nestes dias aproveita para ter algum incremento na sua atividade diária. Este ano a prova tem a particularidade de estar a ser transmitida em direto pelas Esposende Serviços TV. Não sei se conhecia, mas quero perguntar-lhe qual é que é a importância desta transmissão em direto e de levarmos a prova de Fragoso para o mundo, porque temos felizmente vários portugueses espalhados pelo mundo que vão assistindo a vários momentos daquilo que é a cultura e desporto do nosso país através das nossas emissões em direto. Sim, de facto já conhecia a Esposende TV, já tive a oportunidade de observar algumas peças, algumas transmissões da vossa entidade, nomeadamente online, e sem dúvida que é importantíssimo para quem promove este tipo de eventos poder ter um canal de divulgação tão importante como é a Esposende TV. Para poder levar um pouco mais além o trabalho que é feito, este trabalho que é visível aqui, por quem nos visita, claro está, mas com a vossa ajuda será visível, como estava a dizer, além fronteiras, um pouco por todo o mundo, e assim poderemos de facto demonstrar aquele trabalho que é tão característico das pessoas, perdoem-me que o diga, mas acho que é verdade, as pessoas do Minho sobretudo, e aqui em Barcelos somos minhotos de gema, digamos assim, e é sem dúvida um trabalho fantástico também da vossa parte, e deixar aqui uma palavra já agora de agradecimento por nos ajudarem a promover Barcelos, a promover o desporto, a promover o associativismo e enfim, a estarmos presentes mais além do que o nosso território. Muito bem, em nome da Esposende de Serviços TV agradeço as palavras e para terminar ia apenas pedir-lhe uma mensagem para então quem está do outro lado a ver esta emissão em direto. A mensagem, já que estamos aqui no âmbito de uma atividade desportiva, a desafiar toda a gente a praticar estilos de vida saudáveis, é essencial. Sabemos que nem sempre é fácil atendendo ao ritmo de vida que hoje em dia todos temos, mas acho que as pessoas estão cada vez mais consciencializadas que estilos de vida saudáveis, a prática da vida desportiva é essencial para que possamos desenvolver todas as nossas atividades de melhor forma, seja a nível pessoal, a nível familiar, a nível profissional. Portanto, aproveitar esta oportunidade e este contexto para convidar todas as pessoas a praticar desporto e, se possível, a visitarem Barcelos para praticar desporto, para participar nestes eventos, mas também noutro âmbito, no âmbito turístico mais lato, poderem visitar Barcelos, conhecerem a nossa gastronomia e vinhos, já agora, deixar aqui uma nota, porque este ano o Minho foi distinguido como região europeia da gastronomia, portanto, aproveitar para virem a Barcelos neste ano especial, a provar a nossa gastronomia fantástica. Aliás, hoje temos, precisamente em Barcelos, o segundo fim de semana da Lampreia, portanto, é um bom motivo para visitar Barcelos, sem dúvida. Eu estou com Rui Oliveira, o representante da Junta de Freguesia de Fragoso, a quem começo por perguntar, é importante este tipo de iniciativas acontecerem aqui em Fragoso? Sim, é muito bom, é muito importante, já ano passado foi feita, este ano é uma honra novamente fazermos outra vez a mesma prova, porque isto realmente é bom para a freguesia. Traz pessoal e é uma atividade muito, muito bonita. Tivemos, de facto, ao longo de toda a tarde a oportunidade de ver várias pessoas passarem por aqui. De facto, é um evento que traz as pessoas da terra à rua, mas também pessoas de outras terras a Fragoso. Isso acaba por influenciar também o comércio local, não é? É sim, é bom ter aqui gente de todo lado, até das terras vizinhas,
de outros concelhos, é muito bom. É uma prova que traz aqui muita gente de várias localidades. Acaba por influenciar o comércio local, mas também para dar a conhecer aquilo que é Fragoso. Exatamente, é muito bom, é bom para tudo, é para o negócio, é para tudo. É uma tarde desportiva que traz aqui muita gente, está toda a gente contente, está toda espalhada por esse monte acima, é uma prova muito grande e é uma honra para os fragosenses. É a quarta vez que acontece que a prova, que o campeonato passa aqui por Fragoso, é importante que continue a passar? É importante e nós vamos dar cada vez mais apoio a esta gente para apoiar, porque isto realmente é uma prova muito interessante para a freguesia de Fragoso, é uma honra. Este ano tem a particularidade de estar a ser transmitida em direto, portanto tivemos toda a tarde em direto na Esposen de Serviços TV. Também é importante mostrarmos a quem não pode vir através da Esposen de Serviços TV aquilo que aqui se foi passando. Sim, é bom porque isto há muita gente que não conhece, é uma prova que para já não tem grande nome e assim é bom para toda a gente, porque há muita gente que não conhecia e agora fica a conhecer. Eu estou já com a Dona Bernardina, que é representante da farmácia Passos Carneiro, exatamente, que decidiu associar-se a esta iniciativa. Sim, porque todas as iniciativas que sejam feitas, especialmente na nossa freguesia, são bem acolhidas e, como tal, é uma maneira de tornar esta freguesia bonita e este público visto que não só as grandes cidades nem os grandes meios é que devem ser bem representados, mas também estas terras que são mais no interior e, como tal, também há coisas muito belas e muito bonitas que se desenvolvem nestas regiões. Durante toda a tarde mobilizou muita gente do concelho da Zona Norte. Exatamente. E, como tal, é muito bem-vinda esta terra porque é uma projeção enorme para a freguesia e para as freguesias vizinhas e nomeadamente para a região norte. É um belo cartão de visita daquilo que Fragoso tem para oferecer, nomeadamente o comércio local, e é nessa função que está a falar connosco, que acaba também por beneficiar, porque mais gente vem até cá, mais gente conhece. A gente conhece, e também com o Centro Social Paroquial, que desenvolve várias iniciativas e que tem várias respostas sociais, e que também acolhe imensas freguesias, não só de Fragoso, mas também de várias regiões aqui do Norte, nomeadamente do concelho de Barcelos, e como tal, é sempre bem-vindo a todas as pessoas e saberem o que existe nestas terras. E para a vossa farmácia, que importância também tem, por exemplo, esta emissão em direto das Esposen de Serviços TV? Claro que é sem dúvida que tem, porque normalmente é mais uma farmácia conhecida no país e nesta região. Nós temos imensos clientes que não só desta freguesia, mas freguesias vizinhas. Já somos conhecidos pelo serviço que prestamos a todos os utentes e muito bem. E como tal é muito bom, é gratificante. A mensagem é que tudo seja bom e que tenhamos sorte com todos estes eventos e que haja muita saúde para todos e um progresso e esperança num futuro melhor. Thank you.